eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta sexta-feira, dia 17 de setembro, finalzão de semana, já chegou por aqui. É, galera, e vou estar mostrando um novo método da gente estar pegando qualquer veículo grátis. Quando eu digo qualquer, é qualquer mesmo, galera, aeronaves, enfim, o que vocês quiserem. E o melhor, em qualquer lugar do mapa. É, galera, brand news, este método estava off na gringa, mas o seu fundador resolveu soltar, então estou mostrando para vocês. Presta atenção, galera, que é muito simples e muito fácil, sem precisar de muita coisinha, tá, galera? É, e só pra lembrar, tá, galera, em qualquer lugar do mapa que você quiser pegar um veículo, você vai pegar. Olha só, estou aqui, tá, galera, em frente ao cassino, e o amigo já trouxe o centro de operações móvel dele pra cá. E o carro que ele vai estar me passando, ou uma aeronave, é este lindo Cyper, lindo modded. Presta atenção que este veículo que ele vai estar me doando tem que estar próximo do centro de operações móvel dele para que a gente possa ser puxado para dentro do caminhão. Então, atente-se a isso aí, tá, galera? Aeronaves ou qualquer veículo, deixe próximo o amigo que vai estar te doando. Eu já trouxe também o meu centro de operações móvel pra cá, tá, galera? Olha só, tá aqui também, muito próximo, sem problema algum. Vocês podem ver que eu estou com traje scuba. Exatamente, a gente vai necessitar de estar com traje scuba, ou você ou o amigo, tá, galera? Não importa, tá? Se você não tem um traje scuba, vem aqui em qualquer loja de roupas, né? Eu tenho mostrado isso aí direto. Compre um qualquer traje aí, salve em qualquer slot, tá bom? E vamos procurar uma água, uma piscina, um mar, um rio, uma lagoa, não importa, tá? E aqui, ó, qualquer lugar do mapa que tenha água, a gente abre o menu de interação, estilo e deixa o cursor em cima do traje scuba. Entrou na água, apareceu o cilindro, então cliquem no X sem parar, ó, X, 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 né, spawnem o X sem parar em cima do traje. Se tudo deu certo, vamos sair, registrem-se como motoclube ou chefe, vem aqui administrar o estilo do chefe, uma seta para a direita, uma para a esquerda, já está spawnando infinitamente os cilindros de ar aí, é porque já está pronto para o bug, ok? Vamos voltar aqui para o cassino, é onde eu estou, mas lembrando, dá para pegar em qualquer lugar. Olha só que eu vou colocar para entrar com amigos próximos ou comando. É, e aí o amigo será puxado para dentro do meu caminhão, automaticamente. Aqui dentro a gente vai deixar um carro que vamos estar perdendo para todo o processo, tá, galera? É o mesmo, tá? Sempre um veículo grátis dentro do caminhão. Eu vou sair sozinho, tá? Dentro deste carro, e o amigo também vai sair a pé, tá, galera? Ele sai a pé do meu caminhão. E logo em seguida, eu também já posso acelerar lá para fora, tá, ok? Agora é a hora da gente estar bugando. Prestem atenção aí, tá, galera? Olha só nos detalhes. Vamos lá. Eu vou deixar este meu veículo bem em frente à bolinha azul. Olha só. Essa distância aqui eu acho que tá legal, ok? Bem aqui. Vou abrir o menu de interação para a gente não ser puxado para dentro do caminhão. Venho no estilo aqui, ó, presidente ou chefe, tá?
vamos gerenciar o estilo, é? Uma seta para a direita, uma para a esquerda, e vamos spawnar alguns cilindros de ar bem aqui em cima da bolinha, tá galera? Olha só, não precisa ser muito, mas aí uns 10 eu acho que tá de bom tamanho, ok? Feito isso, não vamos tirar o olho, né, a câmera dos cilindros, porque se a gente virar, qualquer coisinha vai desaparecer os cilindros. Então fique ligado lá nos cilindros. Agora vamos acelerar em direção à bolinha, tá? Até que apareça a setinha da direita, olha só. Ainda não deu, então eu recuo, dou uma ré aqui, vamos lá de novo. A setinha tem que aparecer com o veículo em cima do cilindro, tá galera? Olha só, não deu, então eu recuo novamente aqui, ó. Vamos lá. Agora sim, olha aqui, ok? Agora eu coloco setinha da direita, vai dar uma tela preta instantaneamente, tá? E já estamos bugados, ok? É isso que tem que acontecer. Se você for puxado, repita este processo aqui. Saio do veículo, veja que o amigo já encostou no caminhão dele. Olha lá, galera. Ele já está ali próximo da bolinha. E assim que eu entrar no veículo, ele vai colocar para jogar, ou melhor, ele vai colocar para entrar com amigos próximo ou comando. Então, eu vou entrar no veículo, olha a tela do amigo. Assim que eu entro, ele entra na bolinha, entrar com amigos próximos ou comando e bam! Às vezes você é puxado automaticamente para dentro do caminhão, eu já fiz os testes, mas pode acontecer isso aqui que aconteceu comigo também, tá galera? Olha só, o veículo está aqui, quando a gente se aproxima ele fica piscando, então eu chego do lado, tento entrar, não deu, mais uma vez aperto o triângulo ou Y, não deu, aperto o triângulo ou Y, não deu, aperto o triângulo Y, não deu, e vamos lá galera, é isso mesmo, e BAM! Agora sim, ok? Insanamente muito top. Agora, o amigo vai te mandar um convite lá do com dele, tá galera? Tem que mandar para que o veículo seja salvo e a gente fica travado aqui também, ok? Então ele já me mandou aqui, ó. Eu abro o telefone e aceito o convite do caminhão do meu amigo, ok? Simples, rápido e muito fácil. E só para sintetizar isso aqui, qualquer lugar do mapa que você quiser pegar um veículo, você pode pegar agora com este método super insano. Abro o menu de interação, aquele é o veículo do amigo, venho no caminhão e solicito o veículo que a gente acabou de pegar, que está dentro do meu caminhão. Olha aqui, já chegou. Tá, galera? Este processo é só pra gente estar confirmando que o veículo já vai estar salvo. Chego na traseira e coloco setinha da direita para que ele fique salvo 100%. Olha só o espaço que fica dentro do meu caminhão, galera. Insanamente muito top, ok? Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. É só mais um método para a gente estar pegando qualquer veículo em qualquer lugar do mapa, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.